até o dia enfim, fim de longa jornada em que ela fala consigo mesma, com quem mais. Já é tempo de parar, já é tempo de parar, parando devagar por todos os lugares, larga olhar em toda parte, em cima e embaixo, atrás de um outro semelhante, de um outro ser migrante, um pouco parecido com ela, perdido igual a ela, por aqui e por ali, em todas as partes, olhar atento, em cima e embaixo, a caça de um outro, até o dia enfim, fim de longa jornada em que ela fala para si, para quem mais. É tempo de parar, é tempo de parar, parando devagar de um lado ao outro, toda atenta em todas as partes, no alto, embaixo, no rastro de um outro, de uma outra viva alma, perdida igual a ela, aqui e ali, atenta igual a ela, em todas as partes, no alto, embaixo, nas pegadas de um outro igual a ela, perdida igual a ela, por aqui e por ali, até o dia enfim, fim de uma longa jornada em que ela diz para si, para quem mais. Já é tempo dela parar, parando devagar de um lado ao outro, é tempo dela parar, é tempo dela parar, se bem que enfim, fim de longa jornada, ela tenha voltado para casa, enfim, voltou dizendo para si, para quem mais. É tempo de parar devagar de um lado ao outro, tempo de voltar, sentar-se junto à sua janela, tranquila junto à sua janela, que dá para outras janelas, se bem que enfim, fim de longa jornada, ela tenha voltado para casa para sentar-se à sua janela, tenha levantado venezianas e se assentou tranquila junto à sua janela, única janela, dando para outras janelas, toda atenta a todos os lugares, em cima e embaixo, à procura de um outro em sua janela, de outro igual a ela, um pouco igual a ela, uma outra viva alma, menos uma, que tenha voltado para casa quando ela, que tenha enfim voltado para casa igual a ela, ao fim de uma longa jornada, dizendo para si, para quem mais. Já é tempo dela parar, é tempo dela voltar, sentar-se junto à sua janela, tranquila junto à sua janela, que dá para outra janela, se bem que enfim, fim de uma longa jornada, ela voltou enfim para casa para sentar-se à sua janela, levantou venezianas e se assentou tranquila junto à sua janela, única janela que dá para outras janelas, toda atenta em todos os lugares, em cima e embaixo, à procura de um outro em sua janela, de um outro igual a ela, um pouco igual a ela, de uma outra viva alma, de ao menos uma outra viva alma que tenha voltado para casa igual a ela, que tenha enfim voltado para casa igual a ela, ao fim de uma longa jornada, dizendo para si, para quem mais. Já é tempo dela parar, já é tempo dela parar devagar, por aqui e por ali, já é hora dela voltar para casa, de assentar-se junto à sua janela, única janela, dando para outras janelas, para outras únicas janelas, toda atenta a todas as partes, embaixo, em cima, à busca de um outro igual a ela, um pouco parecido com ela, de uma outra alma viva, ao menos uma outra alma viva. Já é tempo dela parar de andar aqui e ali, já é hora dela voltar para casa, de assentar-se junto à sua janela, tranquila junto à sua janela, única janela que dá para outras janelas, para as outras únicas janelas, toda atenta a toda parte, em cima e embaixo, à busca de um outro igual a ela, parecido um pouco com ela, uma outra alma viva, até o dia enfim, fim de uma longa jornada, sentada junto à sua janela, única janela, dando para outras janelas, para as outras únicas janelas, todas de venezianas fechadas, nenhuma só aberta, apenas a sua, até o dia enfim, final de uma longa jornada, sentada à sua janela, tranquila janela, toda atenta a todas as partes, em cima e embaixo, à busca de uma outra veneziana, uma veneziana aberta, apenas isso, nem precisa um rosto por trás dos vidros, olhos famintos como os seus para ver, serem vistos, não, uma veneziana aberta como a sua, parecida como a sua, apenas uma, lá um outro ser, em algum lugar por trás dos vidros, uma outra alma viva, basta uma outra alma, até o dia enfim, fim de uma longa jornada em que ela diz, falando consigo e com quem mais. É tempo de parar, já é tempo de parar, sentada junto à sua janela, única janela, dando para outras janelas, para as outras únicas janelas, toda atenta a tudo, no alto e embaixo. É tempo dela parar, é tempo dela parar, se bem que enfim, final de uma longa jornada, ela tenha descido a escadaria íngreme, fechando as venezianas e descido lá embaixo, assentando-se à sua velha cadeira de balança, a mesma de sua mãe, a mesma que sua mãe, assentada ao longo dos anos, toda vestida de preto, vestida de seu mais belo vestido preto, ia se balançando, até o seu fim translocado, se dizia, um pouco translocada, mas inofensiva, louca, inofensiva, morta num dia, não, morta numa noite, final de uma longa jornada em sua cadeira de balanço, vestida com seu mais belo vestido preto, cabeça pendida em seu balanço de berço, ninando sempre, se bem que enfim, ao final de uma longa jornada, ela tenha desceu enfim a escadaria íngreme, fechou as venezianas e desceu até lá embaixo para sentar na velha cadeira, braços enfim se balançou de olhos fechados, se fechando, ela tanto tempo tão atenta, um olhar faminto em todas as partes, em cima e embaixo, daqui para ali em sua janela, só para ver, ser vista, até o dia enfim de uma longa jornada em que ela disse para si mesma e para quem mais. Já é tempo de parar, e fechou as venezianas, parar, tempo de descer a escadaria íngreme, até lá embaixo fosse ela, uma outra alma viva, que fosse só dela, se bem que enfim de longa jornada, ela desceu a íngreme escadaria, fechou as venezianas e desceu, assentou-se na velha cadeira e se balançou, dizendo para si mesma, isso nunca mais, na cadeira de balanço, braços enfim para ela que dizia, oh, pedrinhas de brilhante
Caro meu, caro meu.